isso, eu bebo, pô, lógico que eu bebo. Mas é, o que representa esse dia pra você? Ah, emoção, muita emoção. Acho que Paraty dá um passo importante para a qualidade de vida. E assim, acho que todos quiseram fazer isso. E a gente está hoje tendo essa possibilidade. Eu fico grato a todo mundo que ajudou, né? Todos os parceiros que de alguma maneira ajudaram aqui. E as pessoas que torceram e acreditaram também na gente. Nunca tinha ouvido falar de água tratada em Paraty. E de repente, um administratão aí que focada, né, para fazer as coisas, me sai com a estação dessa, que é uma beleza para a cidade de Paraty. Nós não estamos falando de água tratada aqui, não. Nós estamos falando de saúde, né, Domingos? Estamos falando de saúde. Isso aqui é saúde para a população e levar Paraty aí para um outro nível de turismo, para um outro patamar, entendeu? As pessoas, o gringo que já vinha aqui já achava isso aqui uma maravilha, com água tratada, então, rapaz, não tem limite, viu, Domingos? É com muito prazer, muita satisfação e orgulho que a gente participa desse momento da inauguração da primeira estação de tratamento de água de Paraty, na busca para que Paraty se transforme em patrimônio da humanidade. Esse evento que hoje aqui acontece é um orgulho para a Eletronuclear, é a primeira PPP brasileira em relação a saneamento. Isso aqui é um programa, programa de saneamento é um programa de saúde pública. E a gente tem a honra de poder ajudar a fazer isso aqui no município de Paraty, como parte da compensação socioambiental da usina nuclear de Angra 3. Então a gente agradece à população a oportunidade de poder ajudar nesse projeto. Muito obrigado. Hoje é uma data histórica para o município, representa um novo marco no que diz respeito à melhoria da qualidade da saúde da população, porque água é vida. E está linkado diretamente com a saúde de todo cidadão. E a partir de hoje nós teremos água tratada, né, distribuída, mas tratada, em quantidade e qualidade. É a primeira etapa de um processo que contempla duas estações de tratamento de água. Essa primeira de Pedra Branca e a segunda que é Curisquinho. A nossa pretensão é que a estação de tratamento de Curisquinho esteja pronta em setembro deste ano, 2015. E aí sim nós teremos 100% de água tratada em Paraty. E nesse ano ainda nós pretendemos iniciar a obra da construção da estação de tratamento de esgoto. Uma estação de 134 litros por segundo que vai tratar todo o esgoto sanitário de Paraty. Isso é a obra de sustentação mais importante da história do município, hoje e sempre. E a anemia ferrosa? A anemia ferrosa vai desaparecer, nós não vamos ter nem saudade da Mardita. É uma parceria que deu certo entre o governo federal, através da Eletronuclear, o governo do estado, através do FECAM, o município de Paraty, através da prefeitura, e o Grupo Águas do Brasil. Então é um momento muito feliz, é um orgulho enorme para toda a nossa população, essa realidade que nós estamos agora vivenciando e dando dignidade e principalmente água tratada, que é questão de saúde pública para todo o nosso povo. Se fala em tratamento de água, se fala em saúde também. Então, por isso que essa ETA aqui é muito importante para o nosso município de Paraty. Eu fico com muito orgulho de ter todos vocês aqui. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Isso aqui não é do Cazé, é de Paraty. Somos todos nós. E quando eu vou para fora da nossa cidade e falo com os outros políticos, seja ele deputado, seja ele governador, secretário, ministro, eu tenho um orgulho danado da nossa gente e orgulho da nossa cidade. Então, nós escolhemos uma frase fantástica para dizer dessa obra: saneamento básico, orgulho da nossa gente, modelo para o Brasil. Obrigado a todos e parabéns a Paraty. Aê! Obrigado, gente. Aí, pô, vamos lá. Vem, vamos tomar, calma. Deu uma dor de barriga depois, quero ver. Eu tava feito o copo, Dinho.